não acha que me entendemos bem? Olha, se não mal, eu não entendemos bem. Tudo quando tinha 13 anos de idade, quando eu tinha estava estudando, que tivesse 13 anos? E a primeira, lembrei. Estava estudando a primeira, a professora estava me perguntando, porque eu, bondoso, é nome artístico. Meu nome é Anderson. Anderson, eu sempre fui muito vacilão. Para fechar, Anderson, fala-me uma palavra com a letra C. Eu não demorei muito tempo, era bem inteligente. Vassoura! Professora falou vassoura! C? Nossa, tem C! Professora, vassoura tem C de sapato! Tem C de sapato na vassoura! Ô Anderson, vassoura não tem C! Professor, é vassoura! Onde é que tem o C na vassoura? No cabo! No cabo! Obrigado! E falando, vamos nós sempre na escola. Quando sempre na escola, eu costumo dar conta. Isso aqui que eu estou falando é verdade. Nós angolanos, como estamos contando as coisas na escola, contamos sempre que nós somos bem inteligentes, os outros são burros. Essa pessoa tem um colega bem burro. Ele nunca é burro. Esse é meu colega dele. Está me dizendo? Até prova oral e cabula. Ei! E depois? E depois você vai ter que ser meu colega? Aí me desconcentrou com a concentração. E depois daquele meu colega, por exemplo, quando é prova, aí vem nos pensando que a pessoa que está em frente só porque está a escrever com ele é bem inteligente. Né? Você vê se ele escreve, ela escreve com ele. Você também chega, não estudaste, está ligado. Você controla. Ui. Tem pescoço, tipo, tem mola. Colega, colega, colega. Colega, também tem um colega ignorante. Tem um dato ouvido. Colega. Você me belisca? Colega, porra! A número 2! Qual é a sua pergunta número 2? Colega, também estou no estúpido. A pergunta número 2 está a perguntar o que é esqueleto. Ou não quero a pergunta da resposta? A resposta tirei da minha cabeça, da minha cabeça. Yeah. Obrigado, obrigado, obrigado. E depois você controla. Por exemplo, nós aqui em Angola, nós que somos, eu que vivo moro no São Pedro da Barra, São Pedro da Barra e São Bizanga. Nosso viver pauta é diferente com o viver pauta com a pessoa que cresceu muito tempo em Portugal e com o pai dele, com a mãe dele, que está vivendo bem, comer bem. É, é bem diferente. Nosso viver pauta, você chega, porque na escola aqui em Angola assim, quando você vai ter pauta, encontra, quando você reprova, encontra escrito, por exemplo, Anderson Domingos, não há hábito, certo? Só que você não é tanto reprovar, também a escola se aborreceu contigo. Você vai um dia vai ver pauta, como a escola também se aborreceu, em vez de você encontrar escrito assim, Anderson Domingos, não há hábito. Não, vai encontrar escrito assim. Anderson Domingos, já não te queremos mais. Vamos, estou a falar. E nosso viver pauta é assim. Você vai na escola, é pobre, sai comigo. Papá, estou a ver pauta. Teu pai está no comigo, vai ler jornal. E assim, vai ver pauta. Vai ver se sai para baixo ou não. Tem que acabar com ele em casa. Você chega já, vai controlar. Anderson Domingos. 14, 10, 11, 12. Aprovei. Aprovei, pá. Sabara, chega no comigo já normalmente. Já, por exemplo, chegaste no comigo, não faz no teu pai. Agora você vê pessoas já que vive bem, né? Chega já. Ai, deixa-me ver, deixa-me ver, deixa-me ver. Deixa, oh, não posso ver, nem você, não posso ver, não posso ver. Nem você, não posso ver. O teu colega também já. Tiveste 11, mas qual nota, qual nota? 12, vai, para, vai, para, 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 para. 10. Uau, aprovei, aprovei. Liga no teu velho. Alô, pai, aprovei. Teu pai já, quando chegares, nós vamos, vamos ao Colombo, já vivo muito tempo em Portugal, vamos ao Colombo, fazer umas compresitas e aí tá tudo bem. Você já que foi botar a bola pra baixo, né? Mangolê. A chegando comigo, tá arrebentado, eu moro do Sambina, pobre. Olha, deixaste teu pai, onde teu pai tá lá, ali é jornal. Você chega, papá, papai, bem ignorante, não tá te olhando. Ali é jornal dele, tio. É o quê? Na escola falaram como? Papá, aprovei. Tá bom, ainda bem que aprovaste o leite, uma banha dos pratos, vai lavar. Obrigado, minha família, boa noite.